E bem-vindos a LP Vlogs. Nós já acabamos de almoçar, estamos a começar o vídeo um pouco tarde. Nós não estamos a começar agora o vídeo, Pedro. Qual é a parte que tu ainda não entendeste? Eu tenho material para o vídeo começar ainda há pouco. Eu fiz, eu saí de casa, eu pegar nas chaves, eu fechar a porta, eu a desligar a televisão, eu fiz isso tudo. Fiz com o meu telemóvel, está bem. Acabamos agora de almoçar, vamos agora ao Cusco. Como eu estava a dizer. E... o quê? Está um dia muito bonito. 33 graus, querem saber o tempo. Temperatura. Algumas nuvens no céu, não muitas. Céu azul. Dia de sol, à noite vai ficar escuro e acabamos com o tempo. Tan, tan, tan. Vamos ir agora ao Cusco fazer algumas compras para casa. Para quem não sabe, é um supermercado americano. Chegou à França há um ano ou dois. Dois anos. Acho que foi da última vez que a gente estava na Madeira que aquilo abriu. Ou seja, foi há dois anos. E vamos lá, aquilo não compensa fazer compras, nós somos só dois, não é, na nossa casa. Mas para quem tem famílias grandes compensa também. Para quem tem famílias grandes compensa, porque dá para comprar coisas em grande quantidade. Para nós, há coisas que não passem do prazo, não é? E assim, tão rápido, a gente pode comprar lá e compensa. Mas, por exemplo, para comprar papel higiênico, dá bem, porque o papel não se estraga. Sim, e temos de encher a calça de papel higiênico. E estar preparados para o fim do mundo. Uhul! Estamos aqui na autoestrada, tudo parado. É caro. Já viste um saco destes por si? Filho, 8 euros. Delice. É o Kinder Chocolate. De gomas. 4, 5 euros. 10 Kinder Bands. 5 euros. M&M's. Um saco grande. 1 quilo. Perdi agora a Laura. Ela vai para a parte das batatas fritas. Estranho. O que estás a fazer? Grandes corredores. Aqui vendem tudo os grandes packs. Faz os horizontes. Para quem quer ficar protegido, tem Durex. Uma hora mais tarde, tinha estado aqui nas compras. Onde é que está o ketchup? 1 quilo. Quanto? 8 euros. 30 Coca-Colas, 10 euros. Leva? Olha, o que estás a ver? As pizzas?
Não, porque eu não como coisas assim. A Laura, para quem não sabe, é muito fit. Ela só come pescarias às escondidas. A Laura, para quem não sabe, não gosta de pizza aqui na França comprada nos restaurantes. Por quê? A comparação à Madeira não presta para nada. Mesmo a Pizza Hut é horrível. Até mesmo nos restaurantes italianos, às vezes, é difícil arranjar alguma coisa que preste. Por isso, eu prefiro mesmo comprar as congeladas do que ir a um restaurante e comer uma pizza. Isso aqui é? É quanto? 15€, quase 1kg. Enquanto que no supermercado, 250 gramas custa 10€ e tal, ou seja, estes são grandes. E não tem o cabinho sequer. É para ti, tu gostas de comer? Ok. Eu gosto de comer. Quem é que não gosta de comer? Quanto é? Pô, mas é bastante top. Uou. Kits para crianças. É gigante a tenda. Estás com casas mais pequenas. Produtos de Portugal. Milheiros. Uma casa. Ora, vamos é tentar pagar, é? Tem muita gente. A filha está bem longa. Normalmente é uma pessoa que arruma o carrinho. Já vamos ver. Toda a gente compra papel higiênico aqui. Porque é um papel higiênico bom. Tipo, não é fininho nem nada, é confortável. É confortável, não falo. Já pagámos, já podemos finalmente sair, vamos juntar lá um grande. Estou a ver se os descontos foram todos descontados. Eles até vendem pneus aqui. Sim. E nós já chegámos a mudar aqui os pneus e quando se fazia compras eles punham os pneus. É, e não é caro. Michelin, a gente usa muito. I just can take hold. This is a danger zone. Back up and get me home. This is a no-go. I just can take hold. This is a danger zone. Mientras a gente voltamos à rua, estava bastante calor. Agora até casa.
Vamos lavar o carro, acho. Vamos lavar o carro, deixar as compras em casa. Mais tarde temos que ir para a festa. São agora 5h23, vamos chegar a casa às 5h47. São 30 km, estamos bem longe. Ar-condicionado aqui a bombar. Na rua está 35 graus. Estão 35 graus e meio. Está-se muito melhor aqui a viver com o ar-condicionado. Muito melhor. Vamos agora lavar o carro. Bem. Acabámos de limpar o carro. Vou agora ver como é que a Laura está. Estamos agora com... Vim agora lavar umas cortinas. E yeah, é muito, muito interessante. Mesmo. Bem. Na lavandaria está tudo. Vou agora ir ter com a Laura. Por acaso já chegou. Nós agora vamos a casa por as compras que comprámos em casa. Os camarões já devem estar cozidos. Achas? Acho. O carro já está lavado. Já lavámos as cortinas. Tivemos que lavar as cortinas ali porque em casa a nossa máquina é pequena. E... pronto, e as cortinas pesam muito. E vemos já. Bem, acabamos de chegar ao restaurante. Acho que fomos os primeiros. Não achas que fomos os primeiros? Temos aqui alguns subscritores a dizer mal do vídeo. Não, mas está fixe. Estou a brincar, está fixe. Acabou a noite, agora vamos terminar o vídeo. Está aqui o pessoal ainda todo. O pessoal que eu não conheço tem metade. Mas está-se bem. Mas foi divertido. Foi fã. Por isso, não se esqueçam de subscrever. O próximo vídeo vai aparecer aqui ao lado. Metam um gosto. Tchau. Tchau. É noiva.